Esse aqui é o Rio Tapajós. A nossa joia rara que nós temos, né? A pena foi ibu, imam, paure, pempenha, iju tcheu, o tchaipan, iju tchen mao tchen, ibuia. Eu sou Francisco Firmino, moro há muitos anos aqui na região do Tapajós. Foi onde eu criei meus filhos, nasceram e se criaram aqui na região do Tapajós. Pempenha, iju putchei, pibuia. Só até o pochepi, o cheje coab e machani o cheba, boye o cheje o bechi o chão cha, pempenye, boche o pop, o chebo isha, pang tangma o cheje, e o checaio o cheje de bima bungap, ade e de bima bung bungap. Uns 15 anos, a gente ouve falar das barragens, né? Que começou essa. Do pessoal das barragens aparecer aqui para apresentando esses trabalhos, e mas a fase concreta mesmo que eles estão já aqui, a gente teve a certeza há uns 5 anos. Pão pena de wani yam e de pediu tes, pão pena de wani chum, comunidade de Mangabawa do Ajurique, teve de ver botanha, de ver catanha, tem a sua tia Tiauerum e. Se tem lá que bom na Tchekawen, foi como barragem de água na Tchekawen. A Ju e a direita e buchei o pub. Também foi o Tchedia e de cabia rádio. Então, 24 e 25 em bu capacitação, manhã é Ministério Público e dia. E isso é o tema que eu já me tento. A Ju e buchei o Tchê direito, o Kake e Bararakiam. E a pen que cai buchei vivo e bacham. Atubashik, governo recapica pedir bushi de bachachan yamte. Oye tabut nyasa de governo e taji jam etemte bahaji manyam o cheipi becação, o cheipi takurangtemte e de shidi be e de shidi oye tabut temte. Eu digo, eu não quero porque eu é quem sei o valor que tem aqui a beira do mundo. Eu digo, eu conheço pimental até no Tapajós e sei o valor que tem para mim. Se não tem valor para você, meu amigo, que chegou ontem aqui. Dito que o governo é bem em boca de tempo e tem de São Luís para pé. Minha sede é mal, tia de imenhei de um tempo. E de bibi, pão, tem uma tempo. Para poder ir assim, bibi tinha mais pano, chipano. Imenachui, como de que tão checa buca diretamente na cama como de ati baruruma de peche e minha e bobitim direto na sacaco. Se bu jebechat e mima, neba jebit caquetinha, bexi o cacau é o bexi a o cheirarai but que cauche o cheirabit. E jadi besi uce sat pepap e jadi ujuk ku awai dip uce sat pepap kakeknya uce sat bek i cekat pet. Primeiro que eles disseram, o governo vai fazer, não tem jeito, o governo vai fazer e vocês vão sair das suas terras. Se a gente vai ver que nós vamos perder o que nós temos de mais valioso, que é a nossa terra aqui, o Rio Tapajós. Empenha uce bit uce jebit uce uce beixap capera do peito, o che o chaben ajudou nenê taib e pibane matemte deca deca bushi mata chipi temte men paye nação nejo chem temte hun haya chanya in e burica weka ampe weka o che je tu che weka canoa machat kai baye o che je jo che. Eu tenho falado para meus filhos, tenho falado para alguns amigos, eu disse, eu não sei como é que eu vou ficar, se eu vou ter condição de resistir. Deu uma barragem aqui e o nosso rio acabado. Eu entrei com a Enem, uma entrevista à mão, a Juna e o Jumo Cabeiat, Chuchum Poye, para poder o Ibrahim assistir, e o Jumo. O áudio, o Ibrahim mandou com a Boa, a Boa e Caide Adiat. Será que participam e do che, o e de bate o chumpo e
e bune nessa a banha beca o be baixo chaba e advan chave de achat burica to já tam janta e apoio de eu che de eu chaba e tam suat pel né a banha e chamo chaba e an pinanha e bianha be e o jj buma Pitoa, awa pito pitoa, awa pito pitoa.